Meu Deus, morando aqui há quase 30 anos. Eu nunca vi ventar tanto no dia de neve. Realmente é um blizzard esse. Porque eu não tinha presenciado dessa maneira. Que vento! Está realmente ventando muito. Olha isso, ninguém da rua. Que vento, não dá nem pra respirar. Ninguém na rua mesmo. E graças a Deus não acabou a energia ainda, não sei como. Olha isso. Ô, Rony, que saudade de você. Olha o carrinho do Vitinho, lotado. Mas também ainda tá assim, parado muito tempo. Levou a noite toda. Olha isso. É. Fevereiro. Blizzard, fevereiro de 2026. Uau. Dessa vez nevou. Essa é a frente da casa. Vamos ver o fundo. Essa aqui é a janela do meu quarto. Do meu closet do meu quarto. Olha. Olha os pinheiros. Meu Deus, que ventania. Que nevasca. Olha aquilo ali. Olha aquele banquinho ali todo tampado de neve. Oh, que saudade de ter a rede ali. Olha isso. Meu Deus. Que Deus abençoe quem está trabalhando hoje. Que guarda cada vida. Quem está trabalhando pro lado de fora, quem está trabalhando pro lado de dentro também. Os enfermeiros que estão cuidando do Victor, que Deus abençoe cada um deles. Quem está cuidando do Arquimedes. Jesus. É. Nós estamos sem internet. Também que essa ventania deve ter caído algum fio, né? Como eu disse, não sei como a gente ainda está com energia. Uau! Pode marcar que isso vai ficar para a história. Blizzard, dia 23 de fevereiro de 2026. Não vai enxergar nada. Nada, nada, nada. Mas mesmo assim a orquídea tá aqui viva. Olha as janelas.